Ai, CS Gonetezinho, estou eu aqui com 1.500 bônus points, 1.500 dólares, pra gente tentar fazer a boa. 1.500 bônus points, Zaiwu, da caixa do Zaiwu. Vaquinha, duas vaquinhas! Já veio logo duas vaquinhas. Meu Deus do céu, olha só, 300 doll pra começar bem. Temos duas facas já aqui. Gu, a gente vai buscar 10 facas hoje e fazer maluquice. A gente vai fazer um contrato com 10 facas. Você confia nisso? Meu Deus. Você confia que vai dar bom o contrato? A gente precisa de 10 facas. Vamos colocar 10 facas de mais ou menos 100 dólares. Ó, 1, 2, 3. Agora é 25% e é impossível perder. Ah, mas na segunda tentativa. Impossível perder. Tá lá, porra! Não. Pode. Já temos 273 dólares e 3 facas. Lembrando, rapaziada, quem quiser entrar no csgo.net, utilize o cupom ATOR, 40% de bônus no depósito. Depositou tipo 10 dólares, entra 14. Depositou 100 dólares, entra 140. E pra quem quiser participar do sorteio mensal do mês de outubro, é esse aqui, irmão. 14 facas Dopplers, 36 mil reais no total. Pra participar é muito simples, basta entrar aqui no csgo.net, depositar utilizando o cupom ATOR e preencher o formulário. No dia 1º de novembro, irei sortear essas 14 facas Dopplers que valem 36 mil fucking reais. Vamos lá, mens. Precisamos de 10 facas. Mesma coisa, 2%, 2%, 20 e poucos por cento. Aquele jeitão. 2%, 2%, 2%, 27%. É nossa. A estratégia é fácil, irmão. A estratégia, pô. Vamos lá. 2%, 2%, 2%, 27,7%. Tá. Modo rápido pra dar sorte. Foi. Foi. Tá lá. Tá, confesso que aqui deu uma taxada. 1, 2, 3. Agora a gente pega aqui. Mano, 22% ela já é. Não pode taxar. Ela rápida. Não, outra faca. 33% nessa porra. Tomar no cu que eu não pego essa faca. Que isso? Essa faca aqui é super natural. Que é isso? Finalmente, cara. Tomar no cu. Não, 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 não. Parou. Quantas facas a gente já pegou? 6. Já pegamos 6 facas. 3%. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Porra, é essa, minha mão? Mano, porra. Vamos lá, vamos lá. A gente precisa de mais 3 facas pra lançar o contrato mais absurdo que vocês vão ver hoje. Vamos lá, agora essa daqui, de 96. Mano, 96. 4,7%. 1. 2. Que vidente, porra! Vamos pegar agora essa Gucci aqui, ó. Essa Gucci, velho. 1, 2, 3. 3,9. 3,9 nela. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. É, essa cutia aqui não tá sabendo de nada. Ah. Vamos! Se
Seguimos. Precisamos de somente mais uma. Mano, a última, vamos pegar uma de 200, Rodolfo. Foda-se. 3% e meio. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Que isso, cara? 6 cliques de 10 doll, 60 doll, virou 190. Cara, tá maluco. Isso é cupom ator no csgo.net. 40% de bônus no depósito. Pode vir um item de até 4 mil reais. Mas peraí. Reais. Reais tava bom. 4 mil dólares. Deixa eu só tirar 10 cliques aqui pra dar errado mesmo. 1, 2, só pra, tipo, porque a gente acabou de pegar um Provably Fair muito alto, tá ligado? Então vamos só deixar dar sequência na fila, entendeu? Dá sequência na fila aí do Provably Fair. Dá sequência na fila. Vamos até 400 doll aqui só pra dar sequência na fila mesmo. Pronto, mais um aqui, pronto. Demos sequência na fila, agora vamos. A gente já tinha acabado de pegar um Provably Fair baixo. A gente vai pegar outro Provably Fair baixo. Guys, então é agora. Contrato de facas, apenas de facas, contrato de trocas com facas, 10 facas, valor total 1.044 dólares. Desses 1.044 dólares podem sair 261 até 4.177. Posso clicar, Gu? Pode. 3. 2. Quanto que dá isso aqui? Mais de papo de uns 5 mil. 2 foi. Tá bom pra caralho. Tá bom, caralho. Podia ter dado merda pra caralho. Vou pegar esse esqueleto pra mim, cê é louco? Transformou em uma. A gente pegou 10 skins de valores baixos e transformamos em uma de um valor igual. Saímos mais ou menos um 0x0. Pegamos aqui um esqueleto. Topíssima. Uma nova notificação de troca. Ok. Aceitar a troca. Uma faquinha de 8 mil reais. Bem mais do que isso. Bem mais. Quase o dobro. Vamos, caralho. Caralho, essa faca tá muito... Olha essa teia. Que isso, moleque? Mano, é uma teiona centralizada, papito. Mano. E não é qualquer teia, não, é a teia! Mano, olha isso daqui, velho. Não, ela não. Tá 0,39, mas parece que é Factory New, pô. 5, 4, 3, 2, 1. Mano, que faca absurda, irmão. Se fosse aqui desse lado, provavelmente teria overpay, mano. Mas ela tá no backside. A teia que o Gu tá falando é essa teia aqui, ó. Deve ter um overpayzinho, sim, porque tá muito centralizado, né, velho? Tá, tipo, centralizadaça. Ó, essa daqui não tem teia nenhuma centralizada. Olha essa daqui, velho. Guys, quem quiser depositar aqui no csgo.net, cupom ator, 40% de bônus. Depositou, tipo, 10 dólares, vira 14, 100 dólares, vira 140, 1.000 dólares, vira 1.400. Então é só depositar usando cupom ator e você participa ainda do sorteio mensal de 14 facas Doppler de 36 mil reais. Tamo junto, meus lindos. I was on the bench.